Continuando nosso papo, eu queria explicar para vocês, né, que o João comentou que ele não foi convocado para a Paralimpíada em virtude de ter mudado de classe. Então, só explicando para quem nos assiste. O esporte adaptado, como a gente chama, é o esporte para as pessoas com deficiência, ele tem um diferencial do esporte chamado esporte olímpico, esporte para aquelas pessoas que não tenham nenhuma limitação física, sensorial ou intelectual. É o que a gente chama de classificação funcional, né, João? Essa classificação funcional visa nos colocar numa mesma condição de igualdade. Ou seja, essa pessoa que o João falou, que desceu de classe, ele estava numa classe mais alta e veio para a classe dele, que não permitiu que ele fosse à Paralimpíada, ele foi anteriormente estudado. Uma equipe de multiprofissionais, né, multiprofissionais, que são chamados os classificadores do Comitê Paralímpico, eles fazem um estudo em cada movimento que aquele atleta possa vir a fazer quando da sua modalidade. Né? Se for atletismo, eles estudam um movimento, se for com a natação, é outro movimento. E aí dá uma classificação para que todos os atletas fiquem mais ou menos no mesmo nível de condição de competição. Porque vocês, né, têm de convir que seria muito injusto. Eu, por exemplo, não tenho nenhum movimento nas pernas. Fosse nadar numa mesma prova, 100 metros livre, com uma pessoa que só tivesse uma pequena atrofia em um dos pés. Não era justo. Né? Uma perna toda funcionando normalmente faz uma grande diferença dentro da água no movimento de natação. Assim também é no atletismo. Então, nesse sentido é que é feita essa classificação funcional, tentando, né, minimizar essas diferenças das nossas condições de treino, das nossas condições de competição, para que fiquem todos mais ou menos no pé de igualdade. O João disse que ele competia numa classe e um rapaz, como é o nome dele, João? Bom, e esse rapaz de São Paulo, né? E esse rapaz do Rio, esse outro paratleta, competia numa classe um pouquinho mais alta que a dele. A classe do atletismo é como? É T ainda? É F. F, né? O atletismo tem uma nomenclatura, F. F vai de... 56, isso. F57. A natação a gente já chamava de S1, S2, F. S3. Então, no atletismo, a classe do João é F55. E 6. Era 55, passaram para 56. Pois é, então, o João subiu de classe, foi para F56, anteriormente era F55, e o rapaz do Rio desceu da F57 para F56. Bom, são uma classificação funcional internacional, eles fazem uma avaliação, são profissionais de renomes, né? A gente quer contestar, né? Mas não acha muita oportunidade, nos resta agora entender, aceitar nesse momento e continuar o treino. Mas ficou claro para vocês, né, gente? Primeiro faz todo esse estudo daquilo que no nosso corpo funciona, para que a gente tenha uma mesma igualdade de condições, de oportunidades de competir. Mas ainda nessa igualdade, eu queria conversar com você o seguinte, João, nesse mesmo raciocínio. Sabemos que os paratletas têm o investimento do governo federal, né? Tem o recurso que é investido no Comitê Paralímpico para que a gente possa... aquela equipe pré-convocada tenha condições de treino e também que haja competições ao longo dos 4 anos de preparo para uma Paralimpíada, para que a gente possa participar dessas competições e ser testado os nossos níveis de condições de competição. Então, sabemos que o governo investe um valor, assim como ele também investe nos atletas olímpicos. Agora, qual é a diferença disso tudo? A gente estava falando de igualdade. Sabemos que o investimento para os atletas olímpicos é infinitamente maior que o investimento do governo federal e também o investimento privado para os atletas paralímpicos. Como é que você vê essa diferença? Segura aí essa pergunta, segura aí esse entendimento. Além da diferença no investimento, tem também a diferença no número de atletas. A Olimpíada vai com mais de 200 atletas para, né, para competir na Olimpíada aqui no Brasil. A Paralimpíada não chega nem a 100 atletas. É menos da metade do número dos atletas olímpicos. Outra diferença, né? Outra diferença, e essa sim faz toda
Né? Faz toda a diferença. O número de atletas é menor, o número de investimentos do governo federal é maior, porém, as nossas vitórias, as nossas conquistas, eu me incluo enquanto pessoa com deficiência nessas vitórias e nessas conquistas, é muito maior. E você vê isso tudo de que forma, João? Essa diferença de investimento, essa diferença no número de atletas na equipe e, principalmente, né, uma coisa muito boa, essa diferença das nossas conquistas serem muito maior que as conquistas olímpicas. É uma forma que a gente tem como mostrar que, mesmo com toda a dificuldade, os olímpicos, os paralímpicos superam os olímpicos. Os olímpicos estão aí uma delegação de mais de 200 atletas, acho que é 280 atletas. O recurso que os olímpicos têm é muito grande para a vista dos paralímpicos. Os olímpicos estão aí, é convocado até em décimo lugar. Se ele ficar em décimo lugar da classe dele, ele é convocado. Se ele faz os 100 metros, ele fica em décimo, ele é convocado para ir para a Olimpíada. Mas os para-atletas, se não ficar pelo menos até em terceiro lugar, não é convocado. É isso que a gente também não consegue entender, essa dificuldade tanta que a gente temos. Os olímpicos estão aí com mais de 200 atletas, os paralímpicos só tem menos de 100 ou é 110 atletas que vai ser convocado, que foi convocado para participar das Paralimpíadas. Agora, eu não tenho esse número exato, mas se não me engano são 98. Agora você vê o quadro de medalha. Eu sou capaz de apostar com qualquer um que os olímpicos não vão trazer a metade do quadro de medalha que os paralímpicos traz. Isso em natação, isso no atletismo e no tênis de mesa, no voleibol sentado, no basquete, isso a gente supera eles. E por que o investimento não seja pelo menos igual ou a metade? Porque a gente, eu vejo aí uma forma de quê? De preconceito, já começam os preconceitos aí entre a classe paralímpica e os olímpicos. Uma coisa que eu achava que é o preconceito é tão grande, porque não é junto as Olimpíadas e as Paralimpíadas? Porque é individual. A Olimpíadas primeiras e as Paralimpíadas depois. E em condições diferentes também, né? Totalmente as condições diferentes. Isso era para ser, não é um campeonato, não é um Jogos Olímpicos, era para ser as Paralimpíadas e as Olimpíadas tudo junto. Por que não? Porque vão passar vergonha se for junto. Por que vão passar vergonha? Porque os Olímpicos vão perder, no quadro de medalha, vão perder feio para os Paralímpicos. Isso é uma amostra que a gente cada vez supera nossos esforços, nossas dificuldades. A gente está aqui preparado para suportar tudo. E todas as dificuldades que vêm, a gente suporta. Pois é, gente. Ficou claro na nossa conversa, na fala do João, que, infelizmente, né, nós, pessoas com deficiência, ainda sofremos essa discriminação, ainda sofremos com essa desigualdade que é esse mundo. E está aí tão claro quando a gente faz as comparações de investimento, de tamanho de equipe, né, e de resultados que os para-atletas trazem. Eu quero, João, agradecer, já estamos terminando aqui o nosso bate-papo, agradecer a oportunidade de conversar com você, de que você possa colocar para o mundo as suas conquistas e suas vitórias e essa sua força de mesmo não estar convocado para a Olimpíada, mas que tenha a garra de continuar, de não perder a esperança, de se colocar até como um exemplo, porque é assim que eu vejo. Você é um exemplo para que outras pessoas sigam o seu exemplo, saiam de casa, esqueçam não, enfrentem as dificuldades, as limitações e mostrem a capacidade, mesmo estando numa cadeira de roda, que vejam a pessoa e não a cadeira. Então é isso, em busca de igualdade de oportunidades, também na Paralimpíada, em busca de igualdade de oportunidades no trabalho, em busca de igualdade de oportunidades na vida. Quando essas igualdades de oportunidades acontecem, as nossas eficiências aparecem muito mais que as nossas deficiências. E é assim que nós, pessoas com deficiência, queremos ser vistas, como cidadã de direitos, como pessoa, como qualquer outra, né, que tem direitos e também tem deveres, e ser reconhecida e incluída nessa sociedade. Gente, eu quis aproveitar essa oportunidade também para conversar um pouco com o Wendisney, que é educador físico e é o treinador do João. Quero saber dele como é que é treinar uma pessoa que tem as limitações como o João, que é cadeirante e que é um grande para-atleta. Olha, eu digo assim, que treinar o João ou qualquer
pessoa com deficiência, não existe tanta diferença como treinar qualquer outra pessoa. A questão é a adaptação ao meio que ele vai ser trabalhado. No caso do João, são os membros superiores, né? E, assim, não existe tanta diferença. A questão é só a questão de adaptar. Adaptar o que é necessário para ele, né? Existem outras formas de treinos que não vão ser adaptadas para ele. Então, a gente foca o que é necessário para o atleta em si. E o João tem uma boa condição de treino? Ou ele é, assim, faltoso, é dedicado? Me fala aí um pouco do perfil do João. Olha, o João, para mim, ele é um exemplo, porque ele é muito dedicado, né? Dá um show em muita gente aí que falta muito aos treinos, né? Às vezes ele é um pouquinho preguiçosinho, mas a gente dá aquele puxão de orelha e ele fica firme. Como todo atleta, né? Como todo atleta, né? Tem dias que a gente está com a condição meio fraquinha, mas a gente tem que dar aquele empurrãozinho, aquele estímulo legal, e ele está ativa. E o legal é que ele vem treinando e não descansa, né? O descanso que ele tem, assim, geralmente é para a família e depois volta para o treino. É muito dedicado. Que bom, Edson. O Endisney. Isso, o Endisney. Isso, nome bonito, diferente. Obrigado. É, eu queria, enquanto pessoa com deficiência, te parabenizar, né, e te agradecer essa oportunidade. A gente sabe que na formação universitária tem essa cadeira da educação adaptada, educação física adaptada, mas são poucos os que se despertam para trabalhar essa modalidade. Eu me lembro que quando a gente treinava, quando eu era atleta também, a gente ficava em busca de alguém que se interessasse pela nossa causa, não é, João? E que bom que você é um jovem, dedicado também, interessado com isso. E tenho certeza que como o João e com o João, vocês já estão crescendo juntos e vão crescer juntos também, muito mais. Eu tenho aprendido bastante, né? E tenho me realizado também. Estou trabalhando com o João há pouco tempo e, assim, é fascinante. Tenho aprendido bastante e, assim, cada vez mais ele me dá uma lição, né? A gente troca conhecimentos. E ele me dá uma lição, assim, de que todos os obstáculos podem ser superados. Eu acho que a palavra-chave que você falou, né? Obstáculos superados. Então é isso. Inclusão é isso. Superar obstáculos. Muito obrigada a vocês e sucesso. Ficamos por aqui. Esperamos contar novamente com a sua companhia no próximo Inclusão. Foi muito bom ter você comigo. Até lá. Fique com Deus e beijo no coração.